Capítulo 16. A Montanha da Mirra. Mansidão. O céu é o reino do amor. O rei plantara as cativantes árvores da humildade na Montanha da Mirra, que produziam em abundância a especiaria favorita dele. Elas cresciam perto do último dos picos que formavam a cadeia de montanhas das especiarias e o majestoso círculo dos lugares altos que rodeavam o Vale da Humilhação. Embora houvesse estreitos desfiladeiros entre as montanhas que levavam a muitos outros vales. Assim, o rei e sua companheira, ao chegar à montanha, estavam perto de contemplar o círculo da cadeia de montanhas. Apenas a montanha do Aloé estava entre eles e seu ponto de partida, a montanha das Romãs. Contudo, a montanha da Mirra era bem diferente das outras. Por mais que cada uma se destacasse por suas peculiaridades, o formato era muito semelhante às da Montanha Negra, localizada à frente da Montanha das Romãs, pois também tinha o formato de pirâmide, embora fosse bem mais alta. Na verdade, era a segunda mais alta das 7 montanhas. Apenas a Montanha das Romãs, onde cresciam as árvores do amor, eram mais altas que ela. As árvores que produzem especiarias da humildade vestiam a encosta da montanha quase do sopé ao topo, e eram diferentes de todas as outras árvores de especiarias. Graça e glória ao contemplá-las, lembrou-se do pequeno espinheiro que adoçara de maneira miraculosa o amargor das águas do riacho de Mara, do qual bebera em sua jornada para os lugares altos, quando ali se ajoelhou, concordando de boa vontade em que esse gesto quebrantasse seu coração. Quando mencionou sua lembrança ao rei, ele respondeu que, de fato, o espinheiro que crescia ao lado do riacho de Mara era uma espécie de mirra, que fora transplantada da montanha para a parte mais baixa da encosta. Lá embaixo, a mirra só conseguia crescer de forma mirrada e imperfeita, mas ainda assim conservava a especiaria preciosa que adoçara as águas amargas e intragáveis do riacho. Ela notou que as árvores que cresciam em seu ambiente nativo eram baixas e possuíam espinhos afiados e pouca folhagem. No entanto, era a estação do ano em que estavam cheias de botões prestes a florescer. O rei informou que em pouco tempo as árvores estariam cobertas de flores e prometeu que a traria de volta àquela montanha na época da floração, quando a encosta brilhava como se usasse um manto real carmesim. Todavia, naquela época do ano, em que os brotos surgiam na ponta de cada longo e afiado espinho, um grupo de trabalhadores do rei ocupava-se da tarefa de fazer uma incisão no tronco de cada uma das árvores, a fim de que a preciosa resina da humildade escorresse para uma vasilha preparada especialmente para esse fim. As árvores, antes de florescer em toda a sua glória, tinham de oferecer a todo o seu precioso tesouro aromático. Elas se desnudavam diante das afiadas facas e assim se esvaziavam em alegre doação de si mesmas em ação de graças. Os trabalhadores do rei, enquanto faziam as incisões, entoavam este cântico. Não tema a faca cortante, não se encolha com a dor, desde que as gotas vermelhas de tua vida caiam como chuva sangrando. Aquilo que entregas à morte é a semente que viverá. Não tema o sopro do inverno, desde que a semente caia na terra. Tudo que repousa na morte aguarda a ressurreição do nascimento. Desde que as flores caiam e dos espinhos glória mais esplendorosa nascerá. Não retenha as alegrias da vida, tampouco se apegue aos anos dourados do passado. O amor os destrói, para que haja espaço para muito mais. O amor, com face radiante, leva-o para um lugar mais excelente. Não deixe que a autocompaixão derrame amargura nem remorso. Estes são vermes que matam a semente e produzem triste penúria. Aceite com o coração disposto. Deus concede dons mais preciosos. Aprenda, logo ou devagar, a lição. Essa é a lei do céu. Devemos deixar as coisas antigas para trás, a fim de abrir espaço para mais coisas. Temos de cegar com contentamento as alegrias mais excelentes que as perdidas de hoje.
Graça e Glória ficou sem palavra ao contemplar aquela cena de beleza tão especial e comovente, em que as árvores espinhosas se derramavam pela laceração feita em seu tronco, e percebeu que cada espinho tinha como coroa um broto carmesim pronto para irromper em flor. O aroma agridoce da densa resina da mirra, especiarias usadas em especial para ungir os mortos, inundava o ar. Estas são minhas árvores felizes, disse por fim o rei, exibindo um de seus adoráveis sorrisos enquanto se sentava num barranco abaixo. Esta é a humildade que habita a terra e que pertence ao reino dos céus. Graça e Glória olhou para ele com expressão de ansiedade e aguardou para ouvir o que lhe diria em seguida. Eles ficaram sentados em silêncio algum momento, então a voz calma do pastor continuou. Estas pequenas árvores da humildade, que exalam essa adorável fragrância e derramam o tesouro de seu coração, ensinam uma grande lição, Graça e Glória. Trouxe você aqui para que, sentada no meio dessas árvores, aprenda de mim, pois sou manso e humilde de coração, e encontre descanso para a sua alma, e também conheça os segredos do céu. Toda essa paisagem à sua volta é uma encantadora ilustração do que significa esvaziar a si mesmo, aquilo que lhe ensinei quando disse: seja a atitude de vocês a mesma de Cristo Jesus, que esvaziou-se a si mesmo. Aqui você pode observar o gracioso e alegre espírito de entregar a si mesmo, de se derramar para que outros possam usá-lo, sem se importar que para isso seja necessário que a faca arranque o tesouro enterrado no mais fundo do seu coração. Essa humildade, essa disposição de se esvaziar e se humilhar, abre parênteses, é a humildade, não é nada além da disposição de aceitar docemente e sem ressentimento as humilhações, fecha parênteses. É a principal característica do cidadão do reino do amor e de todos os que vivem no céu. Ela é a própria natureza do Filho do Homem. A humildade é a doação e o compartilhamento de si mesmo até para os que exigem tudo e não dão nada em troca, dos que tomam a força e assim tiram vantagem da humildade, pois ela não se opõe em resistência a eles. A humildade é o exato oposto da afirmação e da persuasão de si mesmo. Essas pequenas árvores oferecem uma imagem perfeita do reino dos céus. Lembre-se, o reino dos céus é todo lugar em que a lei do amor é praticada e obedecida e em que eu, o rei do amor, governo. Meu reino entra no coração dos homens e por meio deles alcança a terra. O humilde da terra já vive no céu. Isso quer dizer que ele tem suas raízes no céu, enquanto seu corpo ainda vive mais um pouco no mundo material e ainda está sujeito à dor e à morte. O humilde é como o lírio, cuja flor flutua sob a superfície da água, mas tem suas raízes num reino abaixo da água, que não podemos ver. Eles ficaram sentados em silêncio algum tempo, enquanto admiravam os jardineiros reais trabalhando entre as alegres ou abençoadas árvores da humildade, fazendo incisões por meio das quais cada árvore, com alegria e gratidão, derramava a si mesma para os outros. Ao fazer isso, estavam prontas para irromper em gloriosa floração e frutificação. Por fim, Graça e Glória virou-se e contemplou mais uma vez o semblante do Rei do Amor, aquele que planeja um destino de indizível glória para todos os que amam. Ao contemplar o semblante dele e colocar a mão sobre a mão dele, mão trespassada pelo prego que estava próxima à ferida em seu lado, por onde derramara sua vida a favor de toda a humanidade, orou que lhe mostrasse como também poderia derramar sua vida e compartilhá-la com os outros. Antes de partirem, ele entoou outro cântico das montanhas. Ó abençoado, o humilde e paciente, que sofre injustiça em silêncio. Como é glorioso o tolo fraco, feito forte por Deus, tão forte que arrebata a coroa de conquistador e alvoraça o mundo todo. Ó temível humilde, ninguém resiste à arma que brandes. A força se desfaz como névoa diante de ti. Os mais fortes da terra desfalecem e se entregam. Sim, matam-no, deitam no pó, mas os poderosos da terra se curvam diante dele. Imortal e humilde, que arrebata a terra deitando tudo fora, que morre, e a morte é seu nascimento, que perde e ganha o dia, abatido, despojado, desdenhado e morto,
Vive e reina como verdadeiro rei da terra, ao humilde semelhante a Cristo, abençoado pelo céu, diante de quem o inferno estremece, oprimido pelo homem tolo e cego, e que, contudo, faz com que a terra estremeça. Ó semente dele, que venceu pela perda e conquistou a morte na cruz.